Amado, salve a todos com a santa paz do nosso Criador. Eu vou falar de fogueira santa, amados. Vou falar de fogueira santa mais uma vez. Por quê? Dessa vez eu me animei para participar também, porque eu fiquei sabendo que a meta dessa fogueira santa é 200 milhões, amado. 200 milhões é a meta para ser arrecadado nessa fogueira santa. Acho que tá chegando aí o momento de você entregar seu envelope lá e de repente você ganha uma bolada dessa, hein? Rapaz, já pensou? Eu pego minhas economiazinhas aqui, minhas coisas, e vendo e boto lá no envelope, pego lá no altar e eu ganho 200 milhões, hein? Rapaz, o que é que eu ia fazer, hein, com esses 200 milhões? Como assim? Ah, tá me avisando aqui que não é um sorteio, não? Eu dou as minhas coisas e eu não... Um colega meu aqui tá me avisando que não é tipo sorteio, não. Que eu... Como que é que funciona esse negócio? Eu dou meu envelope lá e eu não concorro a nada? Mas e esses 200 milhões vai pra quem? Eu pensei que não é assim não, tipo loteria, de eu botar o meu lá e de repente eu ganho esses duzentão aí para me comprar mansões, carro, avião. Não. Conversando aqui com o meu amigo aqui, ele tá dizendo que eu não concorro a nada. E eu pensava que era tipo assim, eu vendia meus troços tudo aqui, botava lá na... E aí eu ia ganhar, eu ia concorrer pelo menos, não vou concorrer não. Tá estranho isso aí. Mas como que é? É para obra de Deus. Para obra de Deus. Entendi. Agora sim. Mas toda essa grana aí, e como que entrega para Deus esse dinheiro? Vai lá no céu, tipo com um monte de dinheiro assim, ou dá um cheque? Tá meio estranho esse negócio dessa fogueira santa. Eu acho que eu não vou participar mais disso, não. Não, mas 200 é uma tentação danada. Mas não tem nenhuma chance de eu ganhar esses 200 milhões, não? O colega falou aqui que não tem. Mas agora eu desanimei. Eu tava tão empolgado aqui, já ia vender meu sofá. Eu não ia gravar mais os meus vídeos no meu sofá aqui. Minha casa, meu carro. Rapaz, tá tão animado, tá tão animado para participar da fogueira santa aí. Minha chance de vencer a vida aí, 200 milhões, amados. É a meta dessa fogueira santa. E aí? Já tem um ganhador. Você que tá dando os seus bens lá, você não vai concorrer a nada. É isso que eu entendi. E você ainda vai dar lá sua casa, seu carro. É para obra de Deus. É para obra de Deus, é? E quem é esse Deus que compra mansão, que compra jato, que compra rádios, que compra TV, que compra hospital, que você adoecer, você não vai poder ser tratado lá, que compra mansões de tudo quanto é lugar? É uma loucura, é uma loucura. É uma loucura mesmo, amados, porque os bens materiais gera ganância no ser humano, gera uma coisa muito ruim, amados. Dinheiro, para você ter dinheiro, precisa primeiro ter um preparo. Não fica jogando nessas loterias aí não, porque já tem um ganhador. Já tem um ganhador. Não é Deus. O verdadeiro Criador não é, amados. Ele não precisa de graninha de ninguém. Portanto, eles vão dizer que é na fé de Abraão. Olha só, Abraão levou o filho dele até lá ao monte, mas ele trouxe o filho de volta, amados. Leva lá o teu envelope cheinho, traz de volta para tua casa. Porque o nosso Criador verdadeiro não precisa de grana de ninguém, amados. Isso é um golpe para levar sua grana. Levar sua grana e deixar você de repente na miséria. Porque tem pessoas que se empolgam nisso aí, acredita em conversa fiada e furada desses caras e dá
tudo que tem e fica na miséria. Eles vão dizer que você não teve fé. Amados, isso não tem nada a ver de fé. Você der uma grana lá nesse local e acontecer alguma coisa com você, pode acontecer com qualquer um. Amanhã mesmo eu posso fazer um negócio fantástico e a minha vida mudar de rumo, melhorar. Mas é por conta do nosso dia a dia, mas eu mesmo saí de São Paulo, cheguei aqui numa cidade pequena, a minha vida melhorou muito, mas eu nunca fiz fogueira santa, eu nunca fiz nada, mas é apenas trabalho com honestidade e as coisas vão fluindo naturalmente, naturalmente. E a partir do momento que você tem ganância, que você quer subir de patamar, a acessar outros níveis social, como fez os líderes religiosos, mas isso é para o dono do negócio. Esse dinheiro é canalizado para essa gente. Eles dão um jeito, porque não poderia, não poderia. Pois quando uma instituição religiosa, ela deveria ser sem fins lucrativos. Esses caras não poderiam estar podre de rico como tá esses camaradas aí. Com muita grana, com muito poder, com muita arrogância. E através de engano, através de psicologia barata. Eles usam de psicologia reversa, usam de tudo quanto é coisa. Mas olha, o cara fala, você está desconfiado que nós estamos roubando. Porque as pessoas ali, às vezes, estão naquele momento ali, eles falando daqueles absurdos, a pessoa começa a desconfiar. Aí ele já joga essa para a pessoa, não, como que eu posso pensar isso do homem de Deus? Aí cai na conversa. Mas, amados, presta atenção. O verdadeiro Criador não precisa de dinheiro de ninguém. Tudo ele fez através da palavra. Haja luz e houve luz. Criou os luminares para a terra. Criou tudo, amados. Só com o poder da sua palavra. Ele não precisa de dinheiro de homens. E não se agrada de sacrifício de tolo, amados. Você que pega a sua grana e dá para malandros estelionatários, você não passa de um tolo. Os caras estão fazendo você de bobo. Não faça mais isso. Não faça mais isso. E outra, você vai levar a sua alma à condenação. Pois a partir do momento que você dá dinheiro para esses homens que praticam rituais, que fazem coisas absurdas para poder enganar você, para poder levar sua alma ao abismo. Amados, eu te digo, aprenda o Evangelho, que lá não tem nada disso. O Evangelho é de graça. Dá de graça o que de graça receber. Esse negócio de barganha com o nosso Criador e com o nosso Salvador, não podemos, amados. A partir do momento que temos uma visão errada dele, desse tipo, nos afastamos dele. O fardo dele é leve. Seu jugo é suave. E ele disse, eu sou humilde e manso, aprendei de mim. Leia, releia o Evangelho e aprenda o que está escrito. E não caia mais em conversa fiada desses caras que usam pequenos trechos bíblicos adulterados para te enganar, amados. Pois o próprio Abraão levou seu filho, mas ele trouxe de volta, ele não sacrificou. Porque o nosso Criador verdadeiro não se agrada de sacrifício, amados. Ele prefere que você trilhe os seus caminhos e seja obediente ao que ele te pediu. Honrar seu pai e tua mãe. Trilhar os caminhos dele. Amar ele sobre todas as coisas. Quer dizer, você não pode ter amor a bens materiais. Porque você está dando bens materiais para ganhar bens materiais, amados. Para ficar rico. Para isso, para aquilo. Não importa o motivo ao qual você está querendo comprar a Deus. Você está colocando ele de uma maneira feia, amados. Você nunca pode entender ou pensar ou jamais que você pode comprar alguma bênção. Não pode. Não pode. É a tua necessidade, é a tua sinceridade que vai fazer com que algo possa chegar a você. Uma sinceridade acima
de tudo, você rasgar realmente o teu coração em oração, dentro do teu quarto, ali na tua intimidade, somente você e o teu Criador, o teu Salvador. Jamais, amado, se expor a tua oração, abrir boca em meio de outras pessoas. A tua oração deve ser sempre no teu quarto. Ou podemos considerar uma oração você falar para outras pessoas. Isso também eu estou falando aqui, isso pode ser considerado uma oração, um orador explicando alguma coisa, mas não a oração que eu estou falando é aquela que tu se recolhe ali e vai abrir teu coração para o Pai. Esse tipo de oração. Mas Ele já sabe todas as coisas. Mas precisamos principalmente agradecer pelo entendimento a qual Ele nos tem dado. Pela libertação. Você que já está liberto das religiões, não seja covarde. Vá para cima. Ajude a libertar outros. Compartilhe os vídeos que falam do verdadeiro Evangelho. Compartilhe os vídeos que denunciam essa gente mentirosa, gulosa, gananciosa, charlatões, estelionatários, que pega os bens materiais das pessoas com a Bíblia na mão, se passando por homens de Deus, sendo que faz rituais maçônicos, enterram Bíblia nos seus templos para construir seus templos. Eles estão do outro lado, amados. Eles estão do outro lado para levar a você uma cegueira espiritual para que você não venha enxergar a verdade. Esses homens são terríveis, terríveis. Não é à toa que eles construíram um verdadeiro império que vai cair. Amados, esse império vai cair. Por mais que ele venha faturar, você vai ver. Eu acredito que essa fogueira santa, eles estão prometendo esses 200 milhões, mas não vai conseguir, mas seu... eu fui orientado a evitar falar o nome de certas pessoas, que você já sabe o nome delas. Não vai, Por quê? É bom evitar. Mas Macedão, o teu nome não é Macedão. Então, não seja tolo. Não seja tolo. Não faça sacrifício de tolo, pois o nosso Criador não se agrada. Vá, leia as Escrituras, entrega os teus caminhos ao Criador, pratica o que Ele ensinou, é cuidar do órfão e da viúva, andar direito nessa face da terra. Eles se aproveitam de obreiros, de outras pessoas, para fazer coisas que se parecem com caridade, para exaltar o nome da religião. Mas os líderes mesmo não dão um passo, só se aproveita dos de baixo. E assim vai descendo em pirâmide financeira, que é uma pirâmide financeira isso aí, para os de cima estar sempre em alto patamar. Mas lá em cima a briga é terrível, mas não queira isso para você. Não queira isso para você. Não queira a vida dessa gente para você, pois o final deles, pode ter certeza que vai ser muito triste, muito triste. Vai ter choro e ranger de dentes. Nós vivemos a ressaquinha da ressaquinha. Procura se aproximar do verdadeiro Criador, do verdadeiro Salvador, para a salvação da tua alma. Procura entender o tempo ao qual estamos vivendo. O mundo está passando por um rebuliço e vai aumentar muito mais. Esse ano de 2019 tem sido assim, ó. Está tudo sendo preparado, amados. Tudo sendo preparado. Moeda única. Está tudo se encaminhando, amados. Não vou mudar de assunto, mas somente isso, amados. Não caia nessa conversinha. Que esses 200 milhões fosse sorteado para alguém, arrecadasse uma grana dessa, que fosse sorteado para algum membro. Vamos jogar um papelzinho aqui, na honestidade, pegar, opa, fulano de tal ganhou. Aí sim. Mesmo assim é errado, mano, porque cria ganância, cria usura nas pessoas, bagunça a vida das pessoas, faz com que as pessoas percam a noção das coisas. Como eu já vi testemunho de pessoa que testemunhou que tinha apartamento, que tinha loja, que tinha carro, que tinha mansão, só que ela estava testemunhando pela fé, ela não tinha nada.
E ela não ganhou nada, nunca teve, nunca vai ter nada. Pois é apenas uma pessoa que entrou na conversa de um malandro para poder ela incentivar outras pessoas a dar o seu tudo. Testemunho falso, mano. Utilizar de testemunho falso para induzir outras pessoas a dizer, ó, eu arrebentei na fogueira santa e hoje eu tenho tudo. Mas mentira, só para induzir outros membros a participar, amados. É através disso que eles induzem pessoas a dar o seu tudo. Através de mentira. Aonde que o nosso Criador e Salvador tem parte com mentira, amados. Acorda, sai dessa sinagoga de Satanás, que não tem nada a ver com o verdadeiro Criador e com o verdadeiro Salvador. Eles não ensinam o Evangelho. Só pode ensinar o Evangelho quem conhece o Evangelho. Evangelista de verdade é aquele que conhece o Evangelho. Esse pessoal da Record, dessa denominação religiosa e de outras aí, faz proselitismo. Convida você para a sua religião. Isso não é Evangelho, amados. Aprenda o Evangelho e ensina para o teu próximo. Que aí sim, tu serás um evangelista de verdade. Que o verdadeiro Criador vos abençoe. Amados, não caia nessa. Se tu levar o teu envelope lá, traz de volta. Que aí sim, você está mostrando que você não é um tolo. Somente, amados, que o verdadeiro Criador vos abençoe.